It is known that the world fell, and that most people in it died. The dead will not suffer the hardships of the terrible world which remains. Those born into this hell have no remembrance of anything else. Those who survived, those are the truly broken, for they know what was before. Was a never-ending journey away from the phantoms of his past. He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence. He now had the vehicle, the weapons, the provisions, and the fortitude. He only needed the fuel. And here, there was but one place to go for fuel. Gastown. Apostles of Arthur, you've hunted well. Here's the fox who thought he'd plunder from Scabra Scrotus. This setback
stop him. He would have his peace, even if it meant another war. And war was coming, because he had created a mortal enemy. E aí galera, Calivex aqui, hoje trazendo algo novo aí no canal, Mad Max. Meu, promete, pelo que todo mundo está falando, o jogo é bom demais. Então resolvi, na verdade não peguei, eu ganhei de aniversário. Até agradecer a minha irmã que me deu o jogo, quero agradecer muito a minha irmã, porque ela escolheu um ótimo jogo, mesmo sem ter ideia do jogo que deveria comprar pra mim. Mas estamos aqui com o Mad Max. Vamos fazer uma série aí do jogo. Vou tentar detonar o jogo. Vou colocando os vídeos aí pra vocês que quiserem seguir. E vamos ver aonde isso vai dar. Isso é algo totalmente novo pra mim. Vou estar jogando e gravando ao mesmo tempo. Então em alguns momentos vou ficar quieto, até como no começo do que teve esse trailer inicial e todas as partes que ter alguma conversa, eu vou mutar aqui o microfone, até para deixar vocês seguirem a história junto comigo. Então vamos seguir aqui. Eu vi um barulho. Ah, pegaram o cachorro, olha que vagabundo. This man, are you quiet, gently? What? No! I'm fading. That's you. Valve almost alike inside, the other gives birth. Start ablaze by godly plug ignite. Revolution about revolution, rejoice! Please, don't kill Chum Bucket! Please! Hey! Why shouldn't I? Because I know you. Yeah, I spied you in the long lookers. They left you for the blowflies, and they snatched your ride. And now you'll be looking to snatch it back. That's what the prophecy says. You're the driver. That's right. Then Chumbucket is your man. I'm your man. Yeah, yes, I am. Do you have a vehicle that can take you to your car? I do, say. That's right. She's not running now. Sorry for that. I came here for the part. You see, I'm a black finger. To make it work again. And I think you do too. It's gonna need an overhaul. Don't go straight. No, I won't. I know you'll find me and dismantle me. I know. Chumbucket's not stupid. E não é que o safado queria fazer o Rex aí de comida, queria fazer o Rex de almoço. Bom, como eu tava falando, vou trazer uma série. Passo a passo de tudo que está acontecendo. Vou pedir também a ajuda de vocês, porque muitas partes tenho certeza que vou ficar travado. E se eu não me engano, agora vamos ter mais um diálogo aí. Eu vou mutar mais uma vez. Dog's bleeding out. Oh, I can fix it, but I do my best work in my sanctum. Push the car. I need wire to fix my buggy, but then I can show you where they took the black on black. Where do I find wire? Up that path. But before you go, grab some grit, Saint. You must be running on fumes. Bom, pelo que entendi, nosso amigo Corcunda aí vai nos levar até o nosso carro. Aqui, ó, eu achei um pouco de ração de cachorro. Mantendo energia cheia, qualquer coisa tá valendo, né? Alimenta, alimenta. Então, ele vai nos levar até o nosso carro e vai dar um jeito aí no Rex, que tá meio zoado aí, meio zureta da perna até. Só que nós precisamos encontrar alguns fios para consertar o bug do tiozinho aí. Do tiozinho, gente fina e bonito, galanteador. Vamos então andando aqui. Opa, o que, que nós encontramos aqui? Dois cartuchos de espingarda, maravilha. Já carregamos um. Vamos andando, aqui os botões eu também tô pegando, tá? Tô meio perdido ainda. Não joguei esse jogo, vi um pequeno spoiler de um pedaço, só pulando até pra não ficar vendo tudo. Fui pulando pra frente só pra ver como é que era o jogo, antes mesmo até de pegar. E aqui ó, usa a espingarda para matar. Opa,
Demorei pra usar, mas eu entendi. O jogo quis mostrar como é que funciona, porque eu não acertei o cara. Não acertei mesmo. Passou longe de acertar o candango. Vamos descer aqui. Vamos tentar achar o tal do cabo que ele quer. Eu tô meus onzo aqui. Eu vou, paro, bato no ar. Não, é que eu tô pegando aqui os controles. Agora é treta. Ô, caralho, olha isso. Aí. Aí, ó. Ah, tá tranquilo isso. Bom, pelo que eu tô vendo aqui. Opa! Primeiras impressões até o momento do jogo. O gráfico eu achei bonito. Achei bem bacana. Pelo que eu tô vendo e pelo que eu já ouvi falar, o jogo é mundo aberto. O que me agrada e muito. Dessa forma nós podemos ir. Opa! Olha lá! Ah! Podemos ir andando para onde temos interesse, tá? Não precisamos ficar no mesmo lugar. O que, que temos aqui? Um de sucata. O que, que eu faço com essa sucata? Outra coisa aqui. Um de sucata. Também não sei o que eu faço com isso aqui. Informações, as informações. Tá, parará. Beleza. Local de escavação, achamos uma de duas sucatas, então tem que achar outra aqui também. O áudio eu tô achando bacana, tô achando legal, o início da história eu achei também legalzinho. Tô gostando do jogo, assim, de início eu tô gostando, ainda vamos descobrir. Parece bem bacana, as críticas são positivas. Já encontramos um cabo, aí acredito que esse seja o cabo, só quero encontrar outra sucata aqui, que tava ali uma de duas, eu quero encontrar mais uma. Que deve estar por aqui em algum lugar. As críticas do jogo estão... Oh, opa, aqui a sucata, oh, vamos tentar pular aqui. São muito positivas, então acredito que o jogo vai ser muito bom. Por que que não sobe aqui, caralho? Nessa altura não sobe, mano? Vai. Tem que ter esse negocinho. Ali era o mesmo tamanho pra subir. Mas não, precisa desse negocinho pra subir. Ih, meu Deus. Ó, 100% saqueado o local. Beleza, vamos voltar lá pro tiozinho. Entregar o cabo pra ele. Pra salvar aí o... O Rex. Eu não sei o nome do cachorro, gente. Eu não reparei se tem algum nome o cachorro. Mas tô chamando ele de Rex até o momento. Ó, o efeito, ó, da corrida dele, a areia ficando pra trás, isso é bem bacana. Opa, o que é aquilo ali? Pô, você ainda não está pronto? Espera aí. Pensei junto com a história. Ó, vamos continuar aqui pro tiozinho. Depois a gente descobre o que é esse corno aí. E vamos entregar aqui, cadê? Bolinha verde ali. Vamos chegar ali, entregar e vamos ver se o... Se o Rex vai ser tratado. Oh, here I heard the bloody sounds of a smackdown. You're not leaking, are you? Tell me you're not leaking. Huh? Praise be! Praise be! O bacana é que eu achei um cara bem interessante para cuidar do Rex. Higiene total, né? Você viu que a esterilizada que ele deu com a língua ali no, na chave de fenda. É um tiozinho bacana. Primeiros socorros assim, ó, maravilhoso. Impressionado. Ele deveria abrir uma empresa de convênio médico, viu? Porque o cara é bom. O cara é bom. Opa, olha o bug aqui. Agora o bug vai funcionar. Vamos colocar o Rex. Ó, o Rex. Ah, tem uma casinha. Olha que legal, mano. Bacana isso. Opa. Ó, uma coisa que eu reparei pelo sotaque deles, eles têm sotaque meio australiano, assim, Nova Zelândia, meio puxado. E o veículo, o volante é do lado direito, não do lado esquerdo, como estamos acostumados aqui no Brasil. Então acredito que sim, que é meio que, ou da Austrália, alguma coisa assim, feito pelo pessoal, pelo menos traduzido, não sei, pelo pessoal da Austrália, Nova Zelândia, esses cantos doidos aí. Bugue aqui bem bacana, mas ainda precisamos encontrar o nosso carro, que esse tiozinho ficou de nos levar até ele.
Tá, vamos ver ali de cima o acampamento. Vamos lá, vai lá, tio. É, esse daí anda rápido pra caralho. Vamos ver daqui de cima. See, this is where the thick brow squat and cut. Butchers, infidels. I'm gonna. Oh, yeah, look. There. Scabrous Scrotus is their king. He's a big boss man from the gas town, you see. Scrotus always keeps the best parts for himself. Yeah, but he's not here now. You see, I don't see the Land Rover. I'm getting my car back. Wait. An idea. It's better for you, and it's better for me. Please listen. Look, your black on black is toast. It's scrap. It's gone. She'll never be whole again. Huh? Now I can build you a car, bring into creation one that's faster and tougher than the black on black ever was. Yeah? How tough, how fast? Very. Faster than fear. Tougher than an iguana's gonads. Come with me. We mustn't be seen. Huh? I'll take you to the tabernacle, and when you see what I'm gonna show you, you'll be shouting holy all day long. Então, além de um bom médico, ele também vai nos construir um carro. É, eu não sei se escolhi a melhor amizade de início. Mas é o que tem pra hoje, né? Então vamos com o nosso mecânico médico aí, multifunção. Chama ele de Severino. E vamos ali até. Não sei se é esconderijo dele, o que, que é direito ali, mas é onde ele constrói, onde ele pretende construir o carro. Então vamos seguir até lá. A gente vai ficando por aqui nesse primeiro episódio. Em seguida eu vou trazer o restante aí. Não esqueça de deixar seus comentários. Quem gostou, deixa o like. Quem não gostou, deixa o dislike. Mas não esqueça de comentar o porquê, o que, que não gostou. E não esqueçam de me ajudar aí nos próximos episódios com a história. Um grande abraço a todos, eu vou ficando por aqui, eu fui, falou!